Imaginem que querem dividir 0,4 por 5. Se quiserem, parem o vídeo neste momento e pensem um pouco sobre isto. Quanto é que é 0,4 dividido por 5? Nós queremos pensar isto de forma visual com um diagrama. Pensem um pouco sobre isto. Então, vamos tentar começar por representar 0,4 num diagrama. Nós temos aqui este quadrado, este quadrado todo aqui representa uma unidade e nós dividimos isto em 10 barras, em 10 barras iguais. Temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E o que fizemos foi pintarmos 4 delas. Por quê? Porque cada uma destas barras é um décimo e nós queremos. 4 décimos, ou seja, 0,4 é a mesma coisa que 4 décimos. Aqui estão representados 4 décimos. Então, e agora, como é que nós podemos dividir estas 4 décimas em 5 partes? Bom, uma das formas de pensar isto é pensar que 4 décimas é a mesma coisa que 40 centésimas, ou seja, 0,4 é a mesma coisa que 0,40. E agora, vamos então dividir isto por 5. Então, se nós queremos pensar em termos de centésimas, temos de voltar a dividir aqui a unidade. Nós vamos dividir mais uma vez e vamos ficar agora com esta unidade dividida em 100 partes iguais. Aqui a sombreado, aqui a azul, nós temos 40 dessas partes. Temos 40 centésimas. Então, queremos dividir 40 centésimas por 5. Então, vamos separar isto aqui em 5 blocos. Reparem, se nós queremos separar aqui esta parte em cinco blocos, temos aqui um bloco, tem de ser cinco blocos iguais, claro. Então temos aqui outro bloco, outro bloco, outro bloco e outro bloco. Então separamos esta parte, que representa estas 40 centésimas, em cinco partes iguais. Como cada um destes blocos tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Temos 8 centésimas em cada um destes blocos. Então isto vai ser igual a 8 centésimas. Como é que escreve 8 centésimas como um número decimal? Escreve-se como 0,08. 8 centésimas. Então 0,40 a dividir por 5 vai ser igual a 0,08. Ou seja, 8 centésimas. E claro, 0,4 a dividir por 5 vai ser exatamente a mesma coisa. Espero que tenham gostado deste exemplo.